35 de novo. Que maravilha! Isso sim é carro. Na frente, então,
sábado de noite, tem sopa. Thank you.
pegar as malas lá. Ah, vai pra aqui. Vou. Só você? Vem aqui, vai. Vou passar um dia aqui. Vai passar o dia aí amanhã. Vou ficar uma semana aqui na casa da minha avó. Valeu.